olhar pra trás. Eu fui olhar pra trás aqui. Deixa eu ver. Só fiz mesmo. Tem neutro? Fui olhar pra trás, pra Rafinha cair dentro da vala. Você na frente. Hã? Turma, vai na frente. Você botou um defeito na moto, rapaz?
nada já. Se não fosse ele... Ainda bem que foi que eu tô assim. Hã? Ele é... Você veio de segunda? Segunda. Não, eu vim, o vacilo meu foi o pé de árvore. Não tinha rompido. Ai. Vamos puxar ela. Puxa só a traseira. Ah não, tá agarrado aí, ó. Dá na raiz aí. Só puxa, só isso, ó. Aí. Vixe Maria. Próximo pegou só. Ele volta. Desce, vai, bosta. Empenou o guidão. Agora ficou ruim. Tendo bem, né? Vou andar assim. Aí, o que que fez? Oi? Qual? Agora ele pegou o outro. Hã? Que não vem sem vergonha. Lá é do melhor que tem. Então vai lá, tô cansado. É melhor vir de primeira, né? Segunda, Rapaz. Segunda, se dá um pique aqui, ela vem pra cima. Aham. Vai soltar. Tá pra ir? Então aqui você levar lá. Não vou cair. Espera aí que ele é mais leve, eu sou filho.
Ô bosta. Eu, hein? Nem eu entendi a moto agora. A desculpa de um roia. Foi? Morreu. Ajuda na parte. Não, falta embreagem. Hã? Morre não? Ai, você.